Anda por aí um tubarão gigante. Vou ver se fujo dele. Tubarão! É um tubarão! Ah! Ai! Estas algas põem-me tranquilo. Mas não são algas! São tentáculos de um polvo! Ah! Ah, que excelente truque! Repara, é só uma barbatana feita de cartão. Queres aprender a fazer uma? Então presta atenção! Sobre um cartão grosso, desenha uma mancha de água. Faz contornos irregulares e com muitas ondas para que pareça água em movimento. Noutro cartão, faz uma grande barbatana de tubarão. Agora recorta as duas peças que desenhaste anteriormente. Põe a barbatana de tubarão em cima da mancha de água, assim, verticalmente, e prende-a com muita fita adesiva. A barbatana deve ficar bem presa, por isso, cola a fita perpendicular à base e também a todo o comprimento, assim mesmo. Usa tanta fita adesiva quanto seja necessária. Não queremos que caia. E já temos a base da nossa barbatana. Mas assim de cartão e sem cor nenhuma, não impressiona ninguém. O que é que temos de fazer para que fique realmente assustadora? Temos que dar volume à figura. Observa. Cola uma tira de papel de jornal numa das pontas. E põe por baixo várias bolas também feitas com papel de jornal. Depois, completa a tira e cola na outra extremidade. Continua a fazer o mesmo em toda a barbatana para que ganhe volume. Fale de ambos os lados e usa muita fita cola para a ires moldando. Vês? Agora, faz rolos largos e cola-os à mancha de água, desta maneira. Estes rolos devem parecer pequenas ondas. Esta barbatana está cada vez mais real. Já estou a imaginar no corredor de minha casa, de um lado para o outro, sempre atenta. Mas agora vamos reforçá-la para que fique bem resistente e duradoura. Corta bocados de papel de jornal e, com a cola Art Attack, cobre toda a peça. Não deixes nenhum espaço por cobrir. E para seres mais rápido, recomendo-te que uses um pincel mais grosso. Vais ver que quando estiver seca, a barbatana de tubarão ficará indestrutível. Fantástico! Espera que seque e sente a força deste peixe. E repara na forma aerodinâmica que lhe permite nadar a toda a velocidade. Agora, vamos pintar. Com guache ou tinta acrílica cinzenta, pinta toda a barbatana. Vê que bem que está a ficar. Até parece verdadeira. Agora, com tinta azul, pinta a mancha de água. Certifica-te que a cobres toda. Perfeito! Depois, com um azul mais claro, destaca algumas partes das ondas. Pinta também algumas zonas com um azul mais escuro para criar um contraste. Assim parece o mar em movimento. E não te esqueças de acrescentar alguns toques de branco para conseguir o efeito da espuma. Finalmente, vou adicionar um pouco de cinzento escuro em algumas partes da barbatana. Assim, darei a sensação de que está molhada. Perfeito! Uau! Ficou fantástica a barbatana! E se não quiseres ser incomodado, coloca-a à porta do teu quarto. Duvido que alguém se atreva a entrar. Olha esta aqui, um tentáculo. Já viste como sombreei todas as ventosas? Ué, já se queria colar à minha mão. Olha, aqui temos um mergulhador. Será perdido o relógio ou será que está a vigiar os nossos amigos no fundo do mar? Agora é a tua vez, artista. Cria tentáculos e barbatanas e diverte-te a colocá-los em sítios estratégicos. Art Attack, na Disney Junior. Thank you.